Oi. Let's start our worship service tonight. Quantos estão sedentos pela presença do Senhor? How many want the presence of the Lord? Acho que são todos dispersos. Vou dar um minuto para que todos. We are all scarce right now. It's going to give us a second so we can focus. Como é bom estarmos na casa de Deus. It's nice to be in the house of the Lord. Para mim, esse é o melhor dia da semana, o dia que eu venho adorar o Senhor. This is the best day of the week, the day that we get to come worship the Lord. Não que eu não adore a Deus todos os dias, como nós devemos fazer. Not that I don't worship Him every day like I should. Mas é diferente quando a gente está na casa de Deus, os nossos irmãos adorando o Senhor. It's nice to be in the house of the Lord with your brothers worshiping the Lord. E esse é o desejo do meu coração, é sentir a presença de Deus, o poder dele. And this is the desire of my heart, to feel His presence, to feel His power. A palavra fala que no meio dos louvores Deus habita. The word says that in between the praises, that's where the Lord lives. E eu creio que Ele está aqui hoje. And I believe He's here tonight. Porque também é uma promessa que diz onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, aí eu estou. Because it's also a promise that says that where there's two or three gathered in my name, there I will be. E há desejo no coração de Jesus, de Deus, do Espírito Santo. There's desire in God's heart, in Holy Spirit's heart, to be with us. Estar conosco quando nós nos reunimos. When we gather. Então nós vamos louvar o Seu nome. So let's worship His name. Pai, nós te adoramos nessa tarde. Nós te entronizamos, Rei dos Reis. Lord, we enthrone you, King of Kings. Nós estamos aqui, Deus, com os nossos corações desejosos de ouvir a Tua voz, de sentir a Tua presença. We are here, Lord, desiring for your presence and hear your voice. E nós queremos, ó Deus, que Tu recebas a nossa adoração, o nosso louvor. We want you, Father, to receive our worship and our adoration. Ainda que somos poucos, Senhor Deus, mas queremos que seja um momento, ó Pai, especial para o Senhor. Even though we are few, but we want this to be a special time before you, Father. Seja entronizado, ó Deus, e toma o teu lugar de honra nesse lugar. Be enthroned, em nome Father, de Jesus. And take your place of honor, this place in Jesus' name. Amém. Amen. Amém.
days. Que deixou sua glória para vir nos salvar. He left his glory to come and save us. E derramou seu sangue ali na cruz para nos remir. And poured his blood in the cross for us. Que amor tão grande, não é verdade? What a great love, então, right? Vamos louvá-lo. Hoje temos um novo baterista. And we have a new drummer. É meu filho, né? It's my son. Glória a Deus. Deus continue usando sua vida, meu amor. God keep using your life. Estou esperando o baterista. Toque. Mais rápido. Vai de novo. Ó. Ok, vai. Foi por amor e o seu sangue derramou. Que grande amor! Naquela via dolorosa se entregou. Eu não mereço a sua graça que alcançou. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor.
The song warms us up, right? E em toda, in every season, como diz essa canção, em cada momento, em cada mudança, so in every season, Deus está conosco. Every change, God is with us. Ainda que às vezes a gente não sinta, mas Ele está conosco. É Ele que nos dá forças. He gives us strength. É Ele que nos dá força, é Ele que nos sustenta. É Ele que é a nossa paz no meio da tempestade, não é verdade? He is our peace throughout the storm. Dificuldades técnicas. Pronto. Entregue todos os teus temores, todas as suas aflições.
nós vamos cantar. Our Lord is beautiful, and that's what we're going to sing.
assentar. You may be seated. Graça e paz, amém, queridos. Grace and peace, brothers, amen. Quantos estão alegres nessa noite? How many are happy tonight? Diga à pessoa que está próxima a você, que bom que você veio. Tell the person next to you how nice it is that you came. A pessoa próxima a você pode estar à sua esquerda, à sua direita. Person next to you could be to your left or to your right. Ou à sua frente ou atrás, viu? Or in front or behind of you. Só para você saber. Just so you know. Porque às vezes a gente diz assim, diga à pessoa que está próxima a você. Because sometimes we'll say, tell hi to the person next to you. Aí como não tem ninguém do nosso lado, a gente pensa que a pessoa da frente não está próxima a gente. So we think that there's nobody next to you. We think that the person in front of you. Mas seja bem-vindo nesse lugar. Welcome in this place. Bem-vinda, irmã Patrícia, com sua filha. Welcome, bem? Sister Patricia, passando with your daughter. Uma temporada aqui em Denver, que Deus te abençoe. Staying in Denver for a while. God bless you. Okay. Creio que temos aqui os nossos visitantes, né, que já em alguns dias aqui no Colorado, o irmão Eli e a irmã Corina e a Jamile. Eli e Corina e Jamile, they've been here for a few days. É a família da Emily, que Emily's Deus abençoe. Family, God bless you. Muito bem. Vamos fazer uma oração uma vez mais? Let's pray again. Pai, muito obrigado por esse dia. Father, thank you for this day. Ó Deus, pela tua graça e pela tua misericórdia. For your grace and your mercy. Ó Deus, que é abundante sobre nós. Lord, that it is abundant in our lives. Renova as nossas vidas nessa tarde, Senhor. Renew our strengths. Ó Deus, com o Teu poder, com o Teu Espírito Santo, Senhor, nós repreendemos toda e qualquer ação do inimigo que vem para tentar destruir a nossa paz, para trazer angústia ou tristeza. Or lack of joy. Oh, Senhor, e também, Senhor, nós pedimos que o Teu Espírito traga o gozo, a alegria. We also pray that your Spirit brings peace and your joy. Que a Tua Palavra fale conosco nessa noite. That your word may speak with us. Muito obrigado, Jesus. Thank you so much, Jesus. Nós Te louvamos em nome de Jesus. We praise You in Your name. Amém. Amém. Temos a Paula também, mais uma vez, com a gente. Seja bem-vinda, Paula. We also have Paula again with us. Welcome. Todos vocês, depois da segunda vez, deixam de ser visitantes. All of you after the second time stop being visitors. Passam a ser visitantes permanentes. You become permanent visitors. Até que você deseje se tornar membro desta igreja. Until you decide to become a member of this church. Depois do culto, aquelas pessoas que querem se tornar membros, ficam um pouquinho comigo rapidamente aqui. After the service, if you want to become a member, just stay a little bit and talk to me. Porque nós vamos começar o curso de membros e eu quero rapidamente falar com vocês. We'll be starting our membership classes and I just want to talk to you guys briefly. Não se preocupe que não é nenhum problema, tá? Don't worry, it's not any problem. Amém, queridos. Vamos abrir a palavra do Senhor. Antes vamos convidar as crianças para vir à frente para receber oração. Let's invite the kids up front so we can pray for them. Quero agradecer a todos que estão nos acompanhando pela internet daqui de Denver, dos Estados Unidos e do Brasil. I want to thank everybody that's watching us online here or in Brazil. Deus abençoe o seu coração. Eu estou acenando para a câmera que o Ney está controlando ali, viu? God bless you. He's waving to the camera. Deus abençoe. Vocês também vamos dar um tchauzinho para eles assim. Manda um beijinho, um abraço, ok? Aleluias, glória a Deus. Muito bem. Vamos orar? Let's pray. Senhor, abençoa cada uma dessas crianças. Lord bless each one of these kids. Os que estão entrando, Senhor, já na pré-adolescência ou na adolescência. The ones that are hitting those teen years. Que haja, Senhor, graça e amor para com eles. There may be grace and peace for them. Ajude eles a te amarem, Jesus. Help them to love you. Amarem a tua casa. Love your house. Que eles sejam abençoados pelo Senhor. They may be blessed by you, Lord. Guardados pelo teu Espírito, Senhor. Kept by your Spirit. Dê a eles sabedoria na tua palavra. Give them wisdom in your word. Abençoa os professores que vão estar com eles nessa noite. Bless the teachers that will be with them tonight. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Amém. As crianças podem ir para sua sala. Amém, queridos. Kids may go to their class. Amen.
Hoje temos menos pessoas aqui. Today we have less people with us. Mas nós temos a mesma graça porque o Senhor está aqui. Amém, queridos? We have the same grace because the Spirit is here. Amen. Quantos aqui estão tristes de verdade? Levanta a mão que eu vou orar por você de novo. You're sad. Tem alguém aqui que está triste, está passando algum problema, uma pessoa, mais alguém? Duas pessoas, ok. Two people. Eu quero orar porque, às vezes, irmãos, a tristeza, o desânimo vem na nossa vida, né? I want to pray because sometimes sadness comes in our lives. Então, mas Deus, Ele é a fonte de alegria, Ele é a fonte de gozo. He is the fount of joy. E quando nós estamos na presença do Senhor, and when we're in the presence of the Lord, nós precisamos sentir essa presença e essa presença precisa renovar a nossa vida. We need to feel that presence. That presence needs to renew in our lives. Pai, em nome de Jesus, Father, in your name, toma a vida do teu filho César e do Kaique, Senhor. Take the life of César and my life, Lord. Traz alegria. Bring joy. Uma alegria inexplicável, Senhor. An unexplainable joy, Lord. E dê a ele, Senhor, Deus, a tua presença, Senhor. And bring him your presence. As outras pessoas, Senhor. The other people, se alguém Lord, não conseguiu nem se manifestar, if no one was even able to speak up, que o teu Espírito sonde o coração. That your spirit may look into their heart. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Amém. Abra sua Bíblia em 2 Crônicas. Open your Bible in 2 Chronicles. Capítulo 7. Chapter 7. Vamos ler do versículo 11. Let's read from verse 11. Esse texto é um texto que chama muito a atenção, a minha atenção. This is a verse that gets my attention. 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 11. Quando se encontraram, diga amém. How many have found, say amen. Amém? Amen. Algum ninguém encontrou ainda. Nobody found. Ah, ok. Quem encontrou, diga amém mais forte. Who found it, say amen, louder. Amém. Eu gosto muito de me comunicar com as pessoas quando eu estou ministrando a palavra. I really like talking to the crowd when I'm ministering. Nós já tivemos hoje em Fort Collins para o primeiro culto ao domingo lá e foi uma bênção. We had our first service in Fort Collins today and it was a blessing. E se você está nos assistindo e mora aqui no Colorado ou mora na região de Fort Collins, and if you're watching us online and you live here in Colorado in the area of Fort Collins, aproveite essa oportunidade que Deus está dando a você. Take advantage of this opportunity that God is giving. De adorar a Deus em português. God in Portuguese. Amém? Amen. Não desperdice essa oportunidade. Don't waste this opportunity. Vamos ler então. Diz assim: assim Salomão acabou a casa do Senhor e a casa do rei, tudo quanto Salomão intentou fazer na casa do Senhor e na sua casa, prosperamente o efetuou. When Solomon had finished the temple of the Lord in the royal palace and had succeeded in carrying out all he had in mind to do in the temple of the Lord and in his own palace. E o Senhor apareceu de noite a Salomão e disse-lhe: ouvi a tua oração e escolhi para mim este lugar para a casa de sacrifício. The Lord appeared to him at night and said, I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a team. Próximo versículo agora. I'm sorry, as a temple for sacrifices. Se eu fechar os céus e não houver chuva, ou se ordenar aos gafanhotos que consumam a terra, ou se enviar a peste entre o meu povo. When I shut up the heavens so that there is no rain, or command locusts to devour the land, or send a plague among my people. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Agora estarão abertos os meus olhos e atentos os meus ouvidos à oração deste lugar. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers offered in this place. Porque agora escolhi e santifiquei esta casa, para que o meu nome seja nela perpetuamente, e nela estarão fixos os meus olhos e o meu coração todos os dias. I have chosen and consecrated this temple so that my name may be there forever, my eyes and my heart will always be there. Que Deus abençoe a sua palavra nos nossos corações. May God bless his word in our hearts. Amém. Amen. Preste atenção em uma coisa muito interessante. Pay attention to something important. Sempre que eu vou falar sobre Deus, whenever I talk about God, eu me sinto quase que na obrigação de dizer,
I feel almost at an obligation to say algumas características de Deus. A few characteristics by God. O que qualifica Deus como Deus? What qualifies God as God? É que ele não tem ideias humanas. Is that he doesn't have human ideas. Não tem características humanas. He doesn't have human characteristics. Quando nós falamos sobre os atributos de Deus, when we talk about the attributes of God, nós falamos algumas coisas que o personificam como Deus. We talk about certain things that personify God. E uma delas é que ele conhece todas as coisas. And one of them is that he knows everything. Ele é onisciente. He's omniscient. Omniscient. Ele sabe todas as coisas. He knows everything. Ele sabe o que você pensa. He knows what you think. Ele sabe o que todos nós pensamos. He knows what we all think. Em muitos bilhões de pessoas. In billions of people. Ele sabe todas as coisas. He knows everything. E isso traz uma outra característica de Deus. This brings another characteristic of God. A outra característica de Deus é que ele é imutável, ele não muda. This characteristic of God is that he's never changing. Isso é algo que conta a nosso favor. And that's something that counts to our advantage. Porque você, se Deus mudasse, você jamais poderia confiar em Deus. Because if God changed, that's a God that you would never be able to trust. Mas ao mesmo tempo, isso traz sobre nós uma grande responsabilidade. But at the same time, this brings a lot of responsibilities. Porque na realidade nós precisamos entender quem é Deus. Because we need to understand who God is. Quando nós buscamos a Deus. When we seek God. Quando nós oramos para Deus. When we pray to God. Ou quando Deus faz uma promessa para nós. Or when God makes us a promise. Nós precisamos entender que Deus não muda. We need to understand that God does not change. E como Deus não muda, ele não vai falhar em suas promessas. And because God doesn't change, he's not going to fail in his promises. Quantos aqui já buscaram uma promessa de Deus? How many have sought a promise from God? É muito interessante isso que eu estou perguntando. It's interesting what I'm asking. Porque existem muitas promessas de Deus na sua palavra. Because there are a lot of promises of from God in his word. Mas que estamos incluídos nessas promessas. And we are included in these promises. Mas existem aqueles casos em que nós pessoalmente, but there are those cases where we personally, precisamos buscar uma promessa de Deus. Need to seek one promise from Eu God. Eu não sei se você já pensou dessa forma. I don't know if you've thought this way. Porque às vezes nós, claro, não é que é errado estar com as promessas de Deus em sua palavra. You know, it's not wrong to, you know, have God's promise in his word. Mas isso precisa fazer parte do nosso relacionamento com Deus. But this needs to be a part of our relationship with God. Um relacionamento, o melhor que eu tenho para exemplificar, The best example I could give you of a relationship é o relacionamento entre marido e mulher. Is the relationship between husband and wife. É claro que o relacionamento entre filho e pai também funciona. Obviously, a father and son relationship could work. Mas no relacionamento de marido e mulher, but in the relationship between husband and wife, ele é feito diante de uma aliança. It is made before a covenant. Um promete ao outro. One promises the other. Ser fiel. To be faithful. Cuidar um do outro. To take care of one another. Amar um ao and outro. Love one another. Nisso você recebe amor e você dá amor também. That you receive love and you also give love. Mas você dá cuidado e você recebe cuidado também. You give care and you receive care. Você fala e a outra pessoa escuta. You speak and the other person listens. Você também precisa escutar. You also need to listen. Esse é o tipo de relacionamento que Deus quer ter conosco. This is the type of relationship that God wants with us. Existem três coisas nesse texto, pelo menos, que eu enumerei. There are at least three things in this text that I outlined. No 2 Crônicas, no capítulo 7. Second Chronicles, chapter 7. Aqui no versículo 12. Here in verse 12. O texto diz que Deus apareceu para Salomão. The text says that God came before Solomon. É muito interessante. A segunda coisa é que Deus, o que Deus diz para ele. The second interesting thing is what God says to him. Ele diz, eu ouvi a tua oração. He says, I heard your prayer. Ele diz, eu escolhi este lugar. And he said, I've chosen this place. Para casa de sacrifício. As the house of sacrifice. Eu disse três coisas. I said three things. A primeira coisa, Deus apareceu para Salomão. The first thing, God appeared to Solomon. Nós precisamos entender que no nosso relacionamento com Deus. We need to understand that with our relationship with God. Deus precisa aparecer para nós. God needs to appear to us. Você já parou para pensar isso? Have you thought about that? Eu pergunto para você, como Deus aparece para você? I ask you, how does God appear to you? Ai, pastor, Deus nunca apareceu para mim. Oh, pastor,
God never appeared to me. Tá faltando alguma coisa. There's something missing. Realmente nós precisamos buscar um relacionamento onde nós podemos ver Deus. We really need to seek a relationship where we could see God. Muitos problemas que nós temos nesse tipo de relacionamento. A lot of problems that we have in this type of relationship. É que às vezes nós queremos ver Deus com os nossos olhos carnais. Is that sometimes we want to see God with our human eyes. Mas na realidade Deus não pode ser visto com os nossos olhos físicos. But really God can be seen with our physical eyes. Mas ele pode ser visto pelos olhos da fé. But he could be seen with the eyes of faith. Pode ser visto pelos olhos da experiência com ele. Eyes of the experience with him. E nesse caso a Bíblia diz que Deus apareceu a ele em sonhos. And in this case the text says that he appeared before him through his dreams. E Deus teve uma conversa com ele. And God had a conversation with him. E Deus diz, eu ouvi a tua oração. And God said, I heard your prayer. E Deus diz, eu escolhi este lugar. And he said, I've chosen this place. De que Deus está falando? What is God talking about? O que vem no capítulo 6 de 2 Crônicas? What is in chapter 6 of 2 Chronicles? É que Salomão, ele construiu o templo ao Senhor. Is that Solomon built the temple to the Lord? E o templo que ele construiu ao Senhor estava finalizado. And the temple he built was finished. E então ele consagra o templo a Deus. And then he consecrates the temple to God. Ele faz um sacrifício enorme diante de Deus. He offers a huge sacrifice before God. Daqui a pouco eu vou mostrar a quantidade de animais que ele sacrifica a Deus. In a little bit I will show the amount of animals that he sacrificed. Mas é interessante que antes daquele momento da consagração, it is interesting because at that moment, ele faz uma oração. He makes a prayer. E é muito interessante a gente ver qual foi a oração de Salomão. And we can see what his prayer was. A oração de Salomão está no capítulo 6 de 2 Crônicas. His prayer is in chapter 6 of Chronicles. Ele pede algumas coisas interessantes. And he asks for a few interesting things. Ele pede a Deus, em primeiro lugar, que Deus escutasse a oração do seu povo. He asks God in first place that he will listen to the prayer of his people. Parece algo que não faz muito sentido. Seems like something that doesn't make a lot of sense. Porque quando você ora, você crê que Deus está te ouvindo, não é verdade? When you pray, you believe that God's listening, right? Você espera que Deus te ouça, não é verdade? You expect that he listens, right? Quantos aqui oram esperando que Deus não vai te ouvir? How many here pray expecting God not listen? Nobody. Mas aqui Salomão está orando e pedindo para Deus ouvir a oração daquele povo. But here Solomon is praying and asking God to hear his people's prayer. Ele está também pedindo que Deus perdoasse o povo quando o povo pecasse. He's also asking for God to forgive people when they sin. Com uma condição. With one condition. Qual é a condição? What is that condition? Que o povo se arrependesse. May repent. Que only maravilha. If people repent themselves. Três palavras, três letras, vocês adivinharam a palavra. Vocês estão bom de Bíblia, hein? Three letters and you guys guessed it. A condição que o povo se arrependesse. The condition that the people will repent. Ele pede também. He also asks que durante o sofrimento. That during their suffering. O sofrimento das consequências dos erros e pecados do povo. During the suffering of the consequences of the sin of people. Quando o povo se humilhasse, when people would humble themselves, e eles reconhecessem seus pecados, and they recognized their sins, e se convertessem, and would convert, que significa mudar de atitude, that means to change your attitude, ele pede que o Senhor tenha misericórdia do povo. Yes. God to have mercy on these people. E que Deus livrasse o povo do cativeiro, do sofrimento. And that would God keep them from suffering. E que Deus os trouxesse de volta do exílio para a sua terra. And that God would bring them back to their land. Por que ele estava fazendo esse tipo de oração? Why was he making this type of prayer? Porque Deus já havia dito na sua palavra, because God had already said in his que se word, o povo dele, that if his people errasse, would do wrong, se pecasse, if they sinned, Deus ia castigá-los. God would punish them. Deus iria tirá-los da sua terra. God was going to take them out of their land. E Deus os levaria para uma outra terra. And God would take them to another land. E que eles estariam em um exílio debaixo da opressão de outra nação. And they would be in exile under oppression of another country. E como eu disse no início, Deus não. And like I said in the beginning, God não muda. Doesn't change. A memória está funcionando. Memory works. Quantas pessoas tem aqui? Não sei. Mas vamos dizer, 30 pessoas, 1 em 50 pessoas têm uma boa memória.
one in 30 people, one in 50 people have a good Como eu disse que Deus não? Like I said, God doesn't change. Se a memória funciona. Deus não? God doesn't. Ah, ok. Deus não? Ok, muito bem. Deus não muda. God doesn't change. Fala para a pessoa que está ao seu lado, não esqueça. Tell the person next to you, don't forget that God doesn't change. Então Deus havia feito uma promessa anterior. So God had made a promise before. E a promessa de Deus é quando você pecar, meu And povo. And the promise is that when you sin, my isso people, vai acontecer com você. This is going to happen. E é muito interessante a gente pensar sobre isso. It is interesting that we think about this. Porque a gente pensa, por exemplo, a gente não pensa nas consequências que o nosso pecado pode trazer. Because we don't think about the consequences that our sins may bring us. A maioria de nós pensamos que os nossos pecados, the majority of us think that our sins, somente compromete a nós mesmos. Only compromise us. E não é verdade. And that's not true. O primeiro a ser comprometido somos nós. The first one to be compromised is us. Mas a nossa família é comprometida. But our family is compromised. A nossa nação é comprometida. Our nation is compromised. A nossa igreja é comprometida. Our church is compromised. E dependendo do tipo de pecado, and depending on the type of sin, a terra também é comprometida. The land is also compromised. A Bíblia diz em Gênesis, quando Adão pecou, Bible says in Genesis that when Adam sinned, Deus disse assim, maldita seja a terra por causa de ti. God said that cursed be the land that you live in. Que significa isso? What does that mean? Deus disse, vai nascer espinhos. It said that thorns would have been born. Você vai ter dificuldades de plantar. You are going to struggle trying to plant. Ou seja, tudo vai ser mais difícil porque a terra agora está amaldiçoada por causa do teu pecado. You see, everything is going to be harder because this land is cursed because of your sin. E de fato, isso nós vemos também em Romanos do capítulo 8. And we also see that in Romans chapter 8. A Bíblia diz que a toda a criação geme. Bible says that the whole creation moans. E também está como que sentindo dores de parto. And it is like it's having birth pains. Por causa do pecado. Because of sin. Que contaminou a terra. That contaminated the land. O pecado, de fato, é the earth. The earth, the whole earth. The whole earth. Às vezes também, the land also. Às vezes the land também. Porque quando a gente fala da terra, so when we talk about earth, sim, yeah, earth, eu quero dizer que a terra toda está contaminada por causa do pecado de todas as pessoas. I'm talking about the whole earth is contaminated because of everybody's sin. Mas quando eu falo da terra, but when I talk about the land, é dependendo de quem é o dono da terra. It depends on who's the owner of that land. Dependendo de quem mora na terra. It depends on who lives in se that aquela land. É a sua terra. If that's your land, ela pode ser mais contaminada por causa do seu pecado. It could be more contaminated because of your sin. Entenderam agora por isso que eu disse now you understand dessas situações? That's why I talked about these situations. Agora, o que mais contamina a terra? Now what contaminates the earth é o sangue de pessoas inocentes. Is the blood of innocent people. Quando inocente é morto. When an innocent person dies. Or is killed. Não, quando ele é morto. When is killed. O sangue daquela pessoa, the blood of that person, ela contamina a terra, contaminates the earth, trazendo maldição para os moradores da terra. Bringing curse to the people that live in that land. Agora veja, você pode imaginar o nível de contaminação ou de maldição. Now can you imagine the level, the amount of contamination, de maldição, of curse, que nós sofremos, that we suffer, na terra, on earth, por causa de abortos, because of abortions. Quantas crianças são abortadas diariamente? How many kids, babies are aborted daily. É muito sério. It's very serious. Sabe por quê? You know why?
Porque a maioria de nós costumamos pensar que o nosso pecado não afeta ninguém mais. Because the majority of us think that our sin doesn't affect anyone else. Mas nós sofremos consequências por causa dos pecados de outras pessoas. But we suffer consequences because of other people's sin. E as pessoas gostam de culpar a Deus pelos problemas que acontecem na Terra. And people like to blame God for the problems that happen on earth. E isso não é verdade. And that's not true. Por isso Deus estabeleceu, that's why God established, que todo pecado tem consequências. That every sin has consequences. E as consequências, and the consequences, vão ser de acordo com o tipo de pecado. They'll be according to each sin. E no caso aqui, o que Salomão está pedindo a Deus, in the case here, what Solomon is asking God, que já havia uma promessa, because there was already a promise, de que a terra seria amaldiçoada, the land, the earth would be cursed, que eles, o povo de Deus, seriam amaldiçoados, that them, the people of God, would have been cursed, que eles seriam deportados para outra terra, that they would have been deported to another land, que eles se tornariam escravos de outras nações, that they would be slaves to another nation, se eles pecassem contra Deus, if they sinned against God. Agora Salomão está fazendo uma oração muito interessante. Now Solomon is making a very interesting prayer. Veja no capítulo 6, o versículo 36. Look in chapter 6, verse 36. Ele diz assim. He says. Quando pecarem com, não no versículo 36. Not verse 36. Versículo 22. Verse 22. No versículo 22 de 2 Crônicas capítulo 6. 2 Crônicas, capítulo 6, versículo 22, diz assim. Quando alguém pecar contra o seu próximo e lhe impuser juramento de maldição, fazendo jurar e o juramento de maldição vier perante o teu altar nesta casa. When a man wrongs his neighbor and is required to take an oath, and he comes and swears the oath before your altar in this temple. Eu quero só que você veja algo muito importante nessa primeira fase. I want you to look at something very important in this first verse. Um outro engano que nós temos sobre o erro, another deceit that we have, sobre o pecado, about sin, é que às vezes nós pensamos que só pecamos contra Deus. Is that sometimes we think that we only sin against God. Mas não, nós podemos de fato pecar contra o But nosso no, próximo. We could sin against our neighbor. E existem níveis de pecado que é contra a família. And there are levels of sin that are against the family. É contra a igreja. Against the church. Pode ser contra os pais. It could be against the parents. Pode ser contra os filhos. It could be against the kids. E contra Deus. And against God. Apesar de que em alguns momentos, even though sometimes, você está pecando contra todos esses níveis ao mesmo tempo com um só pecado. You'll be sinning against all of these with just one sin. Vocês estão conseguindo seguir o que eu estou dizendo? You guys follow what I'm trying to say. Você pode estar pecando contra alguém da sua família. You could be sinning against someone in your family. E ao mesmo tempo está pecando contra Deus com o mesmo pecado. At the same time sinning against God with the same sin. Então nós precisamos entender que o nosso pecado, ele tem uma extensão, um alcance maior do que o que nós costumamos pensar. So we need to understand that our sin has a higher reach than we think it does. Por isso, Salomão está orando a Deus com alguns detalhes muito importantes. That's why Solomon is praying to God with very specific details. Ele está dizendo que quando alguém pecar um contra o outro. He's saying that when you sin against someone. Depois no versículo 36. Then on verse 36. Siga aí comigo e marque na sua Bíblia. You may highlight that in your Bible. Diz, quando pecarem contra ti. Says that when they sin against you. Aí ele abre um parênteses e diz assim, pois não há homem que não peque. For he, so he opens a parenthesis and says, for there's no man that sins, that você pode dizer doesn't isso, sin. Você pode dizer isso comigo? Olha só, that with me. Não há homem, não há ser humano que não peque. Said there's no one who does not sin. Vamos falar juntos? I'll não há ser humano que não peque. Vamos lá? Não há ser humano que não peque. Now in English. Now in English. One, two, One, three. Two, three. There's no wait, yeah, there's no man that sins. That does not there's sin. There's no man that does not sin. Listen in to English. That guy. Hold on. There's no man that has not sin. Is it right? Okay? We'll say with John on three. One, two, three. Come on, John. There's no man that has not sin.
É o que a Bíblia diz em Romanos. It's what the Bible says in Romans. Todos pecaram. It says all sinned. E necessitam da graça de Deus. And they need the grace of God. Mas o que Salomão está querendo? But what does Solomon want? Ele está dizendo, quando esse povo pecar, it's saying that when these people sin, seja contra o seu próximo, if it's against your neighbor, seja contra ti, if it's against you, e eles forem para o seu, vamos dizer assim, cumprir o seu castigo, and they go to take up with the consequences, se eles forem levados para outra terra, if they are taken to another land, se eles estiverem sofrendo lá, if they're suffering there, mas eles clamarem a ti, but they cry out to you, se eles se arrependerem, if they repent themselves, dizendo nós pecamos diante saying, de ti, we have sinned before you, e se eles se converterem dos seus caminhos, and they convert, que significa se eles mudarem de vida, means if they change their lives, se eles reconhecerem a sua situação, if they recognize their situation, o que Salomão está pedindo, irmãos? What is Solomon asking? Versículo 39. Verse 39. Ouve então, desde os céus, do assento da tua habitação, a sua oração e a sua súplica, e executa o seu direito e perdoa o teu povo que houver pecado contra ti. Then from heaven, your dwelling place, hear their prayer and their pleas, and uphold their cause, and forgive your people who have sinned against you. Ele está pedindo que Deus ouça, que Deus perdoe quando o povo se arrependa. He's asking God to forgive them when they repent. E é muito importante a gente entender que há consequências para o pecado. And it is important that we understand that there are consequences when we sin. E às vezes a única forma que nós temos de nos arrepender dos nossos pecados, and the only way that we have to repent of our sins, é quando nós sofremos as consequências dos nossos pecados. Is that when we suffer the consequences. Quantos conhecem a história do filho pródigo? How many know the story of the prodigal son? A história do filho pródigo foi contada por Jesus. The story of the prodigal son was told by Jesus. Jesus disse que o filho chegou para o pai e pediu a parte que lhe cabia da herança. And Jesus said that a young man came to his father and asked for his portion of his inheritance. E a Bíblia diz que o pai deu a parte dele e deu a parte do seu irmão também. And the Bible says that he did give his part and he did give some of his brother as well. E a Bíblia diz que passando alguns dias ele resolveu sair de casa. Days, he left his house. E aí ele foi embora. And he left. Talvez eu pergunte para você. And I might ask you. Ele não estava no direito dele? Wasn't he in his right? Sim ou não? Yes or no? O que você acha? What do you think? Ele estava ou não estava no direito dele? Did he, was ele he pediu a right? parte dele. He asked for his part. Ele não pediu a parte do pai. He didn't ask his father's ele não part. Pediu a parte da mãe. He didn't ask for his mother's ele não part. Pediu a parte do irmão. He didn't ask for his brother's ele pediu part. A sua própria he parte. Asked for his own part. E ele resolveu ir embora levando a sua parte. And he decided to leave with his own part. E aí o que acontece? And then what happens? Eu pergunto para você, qual foi o erro então do filho pródigo? I ask you then, what was his mistake? Qual foi o erro do filho pródigo? What was his mistake? Você sabe qual foi o erro dele? You know what his mistake was? O grande problema nosso, great problem that we have, é que nós sempre estamos querendo ser independentes de Deus. Is that we are always trying to be independent of God. Nós queremos, não, veja bem, os pais, eles têm um plano para os filhos, não tem, irmãos? Parents have a plan for the kids, quantos right? têm filhos aqui? Levanta sua mão. How many have kids? Raise your okay. hand. Quando seu filho ou sua filha nasceu, when your son and your daughter was born, o que aconteceu? What happened? Com você? With you. Você ficou bobo. You were mesmerized. Oh, que lindo. How beautiful. Como pode? How's that possible? Pensar que saiu de dentro de mim. Knowing it came out. Come on, let's go. Knowing that it came out of me. Parece comigo. It looks like me. Meu Deus. My God. E de repente você começa a fazer planos para os seus filhos. And then you start to plan for your kids. Quantos fizeram planos para os seus filhos? How many made plans for your Maravilha. Kids? Maravilha. Ele vai ser pianista. He's gonna be a piano player. Ah, se é filho de pastor, ele vai ser pastor. If he's a son of a pastor, he's gonna be a pastor. Eu vou ensinar ele tudo que eu sei. I'm gonna teach him everything I know. Ele vai ser isso, ele vai ser aquilo. He's gonna be this and that. Ela vai ser. She is gonna be. Não é verdade, irmãos? Isn't that true? Sim ou não? Yes or no? E o que acontece depois? And then what happens? Depois de um tempo. After a while. O
Você é o herói do seu filho. You are your kid's hero. Meu pai é o máximo. My father is the best. Meu pai é lindo. He's beautiful. Meu pai é inteligente. He's smart. Meu pai sabe fazer tudo. My dad knows how to do everything. É ou não é verdade? Não é isso que acontece? Is that not what happens? Quantos aqui estão passando por essa fase? Diga amém. I mean, you're going through that phrase. Say amen. Okay. Depois de um tempo, and then after a while, o que acontece? What happens? Tudo que os seus filhos querem, all that your kids want, é não ser como você. Is not be like you. Meu pai é um bobo. My dad is silly. Meu pai não entende as coisas. My dad doesn't understand. Eu things. Sou diferente. I am different. Eu sei fazer melhor. I know how to do better. Eu não preciso fazer isso. I don't need to do that. É ou não é verdade, irmãos? Is that not true? Esse é um ciclo que se repete. It's a cycle that repeats. Aí, quando é que muda? And then when does that change? Quando, irmãos? When? Oi? Quando casa? When they get married. Por quê? Why? Quem sabe por quê? Who knows why? Quer falar, pode falar. Quem sabe por quê? Who knows why? Você começa a passar pelas dificuldades que os seus pais passaram. You start going through the same difficulties your parents did. Em alguns casos, você começa a sofrer as consequências de não ouvir os seus pais. In some cases, you start to suffer the consequences of not listening to your parents. Porque tudo que você queria, because all you wanted, é ser independente do seu pai e da sua mãe. Was to be independent from your parents. Viver a sua vida, live your life, da sua maneira, in your way. Porque na sua cabeça você que sabe das coisas. Because in your head, you know things. Foi isso que aconteceu com o filho pródigo. That's what happened to the prodigal son. Esse foi o erro dele. That was his mistake. Ele pensou, disse, eu vou com esse dinheiro todo e vou viver a minha vida. He thought and he said, I got all this money, I'm just gonna go live my life. Vou arrumar uma namorada. I'm gonna go get a girlfriend. E vai ser bonita. She's gonna be porque pretty. Menina bonita gosta de quem tem dinheiro. Because pretty girls like Glória. People with money. É ou não é verdade, irmãos? Is that not true? E eu vou ser o máximo. And I'm gonna be the best. Isso foi o que ele pensou. That's what he thought. E aí diz que ele gastou o dinheiro da sua herança. And then it says that he spent all his inheritance. Com as prostitutas. With prostitutes. É, gastou com as prostitutas. Yeah, he spent it on them. E aí veio o momento da crise. And then the moment of crisis came. Quando foi que ele reconheceu que tinha errado? When did he recognize that he had foi made quando a mistake? Quando ele estava gastando dinheiro com as prostitutas? Was it when he was blowing his money? Ou quando ele estava passando necessidade? Or was it when he was going through needs? É por isso que nós precisamos entender. That's why we need to understand. Certas coisas na nossa vida. Certain things in our lives. Isso fala a respeito do nosso relacionamento com Deus. It talks about our relationship with God. Tem muita gente que pensa que não precisa de Deus. A lot of people think they don't need God. Está naquela fase, se converte. They're in that phase where they convert themselves. E aceita Jesus. And accept Jesus. Ai, que maravilha. Oh, how wonderful. Oh, meu Deus, você é tão bonzinho. Oh, Lord, you're so good. Tão maravilhoso. So wonderful. Que legal, Jesus. Nice, Jesus. Eu sou salvo. I'm saved. Glória a Deus. Yes, glory to God. Depois de alguns dias. Then after a day. Se batizou. Got baptized. Aí vai esfriando. And it starts to get cold. Ah, não preciso orar todo dia. Não preciso de Deus. Para que Deus? Why God? Pois eu é que trabalho, não é Deus que trabalha. Oh, I'm the one who works, not God. Eu que ganho meu dinheiro. I'm the one who makes money. Eu não preciso de Deus. I don't need God. Eu quero ser independente. I want to be independent. Irmãos, isso não é o que Deus espera de nós. This is not what God wants from us. Salomão, ele passou uma experiência muito interessante. Solomon went through a very interesting experience. Quando ele assumiu o reino, ele ainda era um jovem. Quando ele assumiu o reinado, ele ainda era um jovem. When he became king, he was still young. E ele havia dado um grande reino, um império das mãos do seu pai. And he had inherited a huge government from his dad. E é interessante que agora ele se sente um homem extremamente impotente diante de tudo que ele tinha que fazer. And it's interesting because he feels like an incapable man before everything he needed to do. E ele tem uma atitude interessante. And he has an interesting attitude. O que foi que ele fez? What did he do? Qual foi o primeiro projeto que ele fez? What was the first project that he Quem did? Sabe? Who knows? Qual foi o primeiro projeto de Salomão, irmão? What was his first project? É isso aí, construir o templo. Build a temple.
Por que que ele construiu o templo primeiro? Why did he build the temple first? Porque o seu foco estava em ser dependente de Deus. Because his focus was in being dependent from God. Ele sabia que mesmo com tudo que ele tinha, he knew that with everything he had, ele não era capaz de fazer aquilo que era necessário fazer. He wasn't capable of doing everything that needed to be done. Ele entendia sua responsabilidade sobre de liderança espiritual sobre o povo. He knew of his responsibility as a spiritual leader. For people. E então por isso que ele ora a Deus. And that's why he prays to God. É por isso que ele clama pelo povo. That's why he cries out for the people. Antes que o povo pecasse. Before people sin. Nós precisamos ser dessa forma diante de Deus. We need to be that way nós before nós God. Precisamos depender desse relacionamento com Deus. We need to depend of this relationship with God. Quando você precisa de Deus na sua vida? When you need God in your life, não é uma única vez que você precisa de Deus. It's not only one time that you need God. Você precisa de Deus todos os dias da sua vida. You need God every day of your life. Você precisa clamar a Deus pelo seu casamento. You need to cry out to God for your marriage. Ai, pastor, não sou nem casado ainda. Pastor, I'm not even married. Mas vai ser em nome de Jesus. But you will be in Jesus' name. Se você não é hoje, mas vai ser depois. If you won't be right now, you'll be later. Mas se para ser bem casado, precisa pedir a Deus. But to be well married, you need God. Se você quer ter uma vida abençoada if na sua casa, house, no seu casamento, marriage, você precisa orar a Deus. You need to pray to God. Você precisa colocar isso na sua vida nas mãos de Deus. You need to put your life before God. Você precisa interceder pelos seus filhos. You need to pray for your kids. Você precisa orar como Jó orava pelos seus filhos. You need to pray like Job prayed for his kids. A Bíblia diz que os filhos de Jó iam para a festa. The Bible says that the sons and daughters of Job would go to parties. E ele depois de cada festa, and after each party, ele sacrificava a Deus. He sacrificed to God. Ele orava a Deus. He prayed to God. Ele não sabia se os filhos haviam pecado ou não. He didn't know if his kids had sinned or not. Mas ele orava e dizia, porventura, talvez, se eles pecaram, Senhor, perdoa. But he said, maybe God, if they sinned, forgive them. É exatamente o que Salomão está fazendo aqui. Exactly what Solomon is doing here. A oração de Salomão, the prayer of Solomon, é o lugar onde nós precisamos chegar no nosso relacionamento com Deus. Is a place where we need to get to with God. Que lugar é esse, pastor? What place is that, pastor? É o lugar onde Deus aparece para nós, the irmãos. Place where God comes, appears to us. Deus precisa aparecer para nós todos os dias. He needs to appear to us every day. Você precisa de Deus todos os dias. You need God every day. Você precisa ouvir a voz de Deus. You need to listen to the voice of God. A direção de Deus. Direction. Não é porque você chegou nos Estados Unidos que você não precisa mais de Deus. It's not because you got here in the US that you don't need God anymore. Tem muita gente que depois que passou a ganhar em dólar esqueceu de Deus. A lot of people after they started, you know, earning in dollars, they forgot about God. Agora não preciso mais orar todo dia. Oh, I don't need to pray agora anymore. Não preciso mais ir para a igreja. I don't need to go to church. Tudo que eu preciso agora são dessas verdinhas. All that I need are these blue bills. Cuidado. Careful. Cuidado. Careful. Você precisa de Deus. You need God. Você precisa de Deus. You need God. Nós precisamos chegar no lugar. We need to get to the place onde Deus ouve a nossa oração. Where God hears our prayer. Eu pergunto para você. I ask you, como você sabe que Deus ouve a sua oração? How do you know that God's heard your prayer? Ah, pastor, não sei. Oh, pastor, I don't know. Você sabia que tem gente que nem ora porque não crê que Deus ouve a oração? You know, there's people that don't even pray because they believe God's not gonna e se crê crente. And they believe they're believers. Já pensou nisso? Have you thought about that? Nós precisamos ter um relacionamento vivo com Deus. We need to have a relationship with onde God that's Deus, alive. Onde Deus aparece para nós. Where God appears to us. Onde Deus ouve a nossa oração. Where God hears our prayer. E onde Deus fala para nós. And where God tells us. Que aceitou a nossa oferta. That he accepted our offering. O que que Deus estava dizendo? What is God saying? O que que Salomão estava consagrando, irmãos? What was Solomon sacrificing? Vamos ver se vocês lembram. Let's see if you O que que Salomão remember. Estava consagrando? What was Solomon sacrificing? Consecrating. Oh, consecrating. O que que ele estava consagrando? Esqueceram? O templo. The temple. Pode falar alto. You say louder. Ele estava consagrando o templo. Was consecrating the temple. Qual era o propósito do templo? What was the purpose of the temple? Para que ia servir o templo? What was the temple for? Para adorar a Deus. To worship God. A casa de Deus. It was the Lord's house. Lugar de sacrifício. It was a place of sacrifice. Lugar de oferta a Deus. Place of offering.
Lembra que eu preguei há poucos dias atrás? Remember what I preached a few days ago? Sobre você dar um presente que a pessoa não quer ganhar? About you giving a gift that person doesn't want to receive? Quem lembra disso? Who remembers that? Imagine Salomão construiu aquele templo. Imagine Solomon builds that temple. Para que fosse o lugar de adoração. So that it was the place of worship. E Deus dissesse, não, não quero isso aí não. And God's like, nah, I don't want it. Não, não serve não. It's not for me. Esquece, Salomão. Just forget it, Solomon. Não, Deus aceitou, irmãos. God accepted Deus disse, eu escolhi este lugar. God said, I've chosen como this lugar place de sacrifício. As a place of sacrifice. Nós somos o templo de Deus. We are the temple of God. Será que Deus está se agradando, está escolhendo a tua vida como lugar de santidade e adoração? Do you think God is pleased? Is he choosing your life as the temple of sanctification? O que você acha? É você que tem essa resposta. It's you that have that answer. A oração de Salomão nos ensina muitas coisas. Prayer of Solomon teaches us a lot of things. Nos ensina que todos pecamos. Teaches us that we all sin. Nos ensina que há consequências inevitáveis dos pecados. Teaches us that there are consequences that are unavoidable. E nos ensina que nós precisamos entender a gravidade do nosso pecado. And we also need to understand how severe our sin is. Mas também nos ensina algo muito importante. But it also teaches us something very important. Que há solução para o pecado. That there is solution for sin. Existe um remédio para o pecado. That there is an antibiotic for sin. E o remédio para o pecado. And this remedy para o pecado for sin é reconhecimento. Is recognition, confissão, confession, conversão, conversion, que é abandonar o pecado, which is abandoning sin, é mudar de vida, is changing your life, é clamar a Deus, is crying out to God, é buscar a sua graça, is seeking his grace, e a sua misericórdia, and his mercy. Nós precisamos aprender isso nessa história. We need to learn that in this story. A solução para isso envolve quando nós caímos em si, nós reconhecemos the o que fizemos. Is when we recognize what we did. É muito importante, irmãos, que nós precisamos então ver o que aconteceu. Veja comigo em 2 Crônicas capítulo 7, versículo 1. In 2 Chronicles 7, verse 1. Você está com a sua Bíblia aí? Do you have your Bible there? Abra a sua Bíblia. If you don't open your Bible. Olha o versículo 1 do capítulo 7. Look at verse 1 of chapter 7. Quem tem Bíblia, diga amém. Who has a Bible, say amen. Quem não tem, compre uma, em nome de Jesus. Who doesn't buy one. O que que diz o primeiro versículo aí? What does the first verse say? Está acabando Salomão de orar. When Solomon finished praying. Acabando Salomão de orar. When he was finished praying. O que que aconteceu, irmãos? What happened? Veio fogo do céu. Fire came down from heaven. Nós estamos precisando que o Senhor envie fogo. We need the Lord to send fire. Mas para isso nós temos que orar. But because, you know, in order for that to happen, we need to pray. E diz que o fogo desceu, consumiu o holocausto. And it says that the fire fell and burnt out the offering. E diz que a glória do Senhor encheu a casa. And it says that the glory of the Lord filled the temple. E diz que a glória do Senhor encheu a casa de tal forma. And it says that he filled the temple in such a way. Que os sacerdotes não podiam, não conseguiam ficar em pé. That the priest couldn't even stand. E aí agora onde o Senhor recebendo esse sacrifício. And now when the Lord received that sacrifice. E à noite o Senhor aparece para Salomão. At night. The Lord appears to Solomon para responder a sua oração, to answer his prayer, para fazer uma promessa para Salomão, to make him a promise, para ter um concerto, uma aliança com Salomão, to make a pact, a covenant with Solomon. E o que que o Senhor fala? And what does the Lord say? Foi o texto que nós lemos no início. It's the text that we read in the beginning. O que que o Senhor disse? What did he say? No versículo 12 de 2 Crônicas capítulo 7. Verse 12 of 2 Chronicles. O Senhor apareceu para Salomão. It says the Lord appeared to him. E o Senhor diz o quê? And then he says what? Ouvi a tua oração. I have heard your prayer. Esse é o lugar que eu quero que nós estejamos, irmãos. So this is the place that I want us to be. Eu quero que nós sejamos guiados pelo Senhor. I want us to be led by the Spirit. Eu quero que o Senhor apareça para você, que o Senhor apareça para mim, que o Senhor apareça para a igreja. To me, to the church.
Que o Senhor responda as nossas orações. I want the Lord to answer prayers. Que o Senhor diga, eu ouvi as tuas orações. And the Lord said, I heard your prayers. Eu ouvi as tuas orações, Charlie. I heard your prayers, Charlie. Eu ouvi as tuas orações, João Paulo. I heard your prayers, João Paulo. Eu ouvi as tuas orações, Júnior. I heard your prayers, Júnior. Eu ouvi as tuas orações, Jeremy. I heard your prayers, Jeremy. Eu estou atento ao que você está falando. I'm paying attention to what you're saying. E o Senhor disse mais, eu escolhi este lugar. And the Lord says more, I've chosen this place. Esse lugar é para mim. This place is for me. Esse lugar é um lugar de sacrifício. This place is a place of sacrifice. Eu quero que o Senhor diga para você, eu escolhi você. You, I've chosen you. Eu escolhi você, Edileuza. I've chosen you, Edileuza. Eu escolhi você, Cris. I've chosen you, eu escolhi você, Ilma. I've chosen you, eu escolhi Ilma. Você para ser o um lugar de adoração. I've chosen you to be a place of sacrifice and prayer. Eu quero que o Senhor, I want the Lord, faça uma promessa, to make us a promise, como ele fez para Salomão, like he did to Solomon. Se eu fechar os céus, if I close the heavens, que Deus está dizendo? What is God saying? Você não tem ideia, you don't have do idea que é o Senhor fechar os céus. What it, what the Lord does when he closes the heavens. Se o Senhor fechar os céus, você não come. If he closes the heaven, you don't eat. Se o Senhor fechar os céus, você não trabalha. If he closes the heavens, you don't work. Se o Senhor fechar os céus, você não vive. If he closes the heavens, you don't live. Você está tendo problemas? Are you having problems? O que está lhe faltando? What's missing? Está faltando trabalho? Is work missing? O que está faltando para você? What's missing for you? Você precisa perguntar ao Senhor se ele fechou os céus. You need to ask the Lord if he closed heavens. Porque aquele disse, eu fechar os céus e não mandar chuva. He says, if I close the heavens and I don't send rain. Irmão, se Deus fechar os céus, não há colheita. If God closes the heavens, não há colheita. There's no harvest. Yeah, there's no harvesting. Preste atenção nisso. Pay attention se Deus this. Fechar os céus da igreja, if God closes the heavens of church, não há conversão, there will be no conversion, não há batismos, there will be no baptism, não há discipulado, no discipleship, não há multiplicação, no multiplication, não há crescimento, there's no growth, não há nada, there's nothing, não há manifestação do no seu espírito, manifestation of his spirit. E o que fecha os céus, and what closes the heavens, é o pecado, is sin, é a falta de compromisso, the lack of compromise, commitment. É a falta de busca. It's the lack of searching. Nós estamos vendo o que está acontecendo na nação. We see what's happening in this nation. Cada vez mais as pessoas se fechando para Deus. Each day more and more people closing up to God. Nós vemos cada vez mais abortos acontecendo. Each time we see more and more abortions. Prostituição. Prostitution. Crescimento do homossexualismo, da mentira, growing, da corrupção, lies, corruption, da mentira, lies, do engano, deceit. E nós, what about us, que somos povo de Deus, that are people onde of God, estamos no meio de tudo isso? Where are we among all this? Será que nós estamos em santidade ou estamos envolvidos nessas mesmas coisas? Are we in holiness or are we involved in these things? Os céus ainda não estão fechados. The heavens still aren't closed. Mas se não houver mudança, but if there isn't change, os céus se fecharão. The heavens will close. E nós precisamos entender. And we need to understand. Porque nós somos os que temos comunhão com Deus. Because we are the ones that fellowship with God. Nós somos aqueles que se supõe que tem um relacionamento com Deus. We are those that are supposed to have a relationship with God. Que entende das coisas espirituais. That understand of spiritual things. Nós não fomos chamados para se envolver com o mundo. We weren't called to mix with the world. Nem com o pecado. Or with sin. Nem com a prostituição. Or with prostitution. Nem com adultério. Or with adultery. Nem com a mentira. Nor with lies. Nem com o engano. Nor deceit. Nós fomos chamados para nos envolvermos com as coisas de Deus. We were called to be involved with things of God. Para que nós possamos desfrutar dessa promessa de Deus. So that we can enjoy these promises. O Senhor diz, se eu fizer isso, se eu fechar os céus. The Lord says that if I close the heavens. Se eu ordenar os gafanhotos que destruam as plantações. If I order insects to destroy the plantations, se eu enviar dentro do meu povo a enfermidade, if I send plague among my people, aí Deus então como que ele abre um parêntese, and then God opens like opens a parenthesis, e ele diz, mas se o meu povo, what if my people, que se chama pelo meu nome, who are called by my name, quem é esse povo, irmãos? Who are these people? Quem é esse povo, irmãos? Who are these people? Eu, você, nós. You, us. Nós somos o povo we de Deus. The people of God. Se o meu povo que se chama pelo meu nome, se
humilhar. If the people called by my name humble themselves. Se nós nos humilharmos. If we humble ourselves. O Senhor está dizendo aqui. The Lord is saying. E lembra o que eu disse no início sobre Deus? Remember what I said in the beginning Deus about God? That God? Não. Doesn't. Não ouvi. Deus não muda. God doesn't change. Deus continua sendo Deus. God's still God. Deus é fiel à sua palavra. God is still faithful to his word. Se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar. If the people call by my name humble themselves. Se o meu povo que se chama pelo meu nome orar. If the people call by my name pray. Está pedindo oração do povo. He's asking people to pray. Se o meu povo me buscar. And the people seek me. Orar e buscar a Deus não é necessariamente a mesma coisa. Praying and seeking God is not necessarily the same thing. Nós precisamos orar e buscar a face do Senhor. We need to pray and seek God. E se nós nos convertermos? And if we convert ourselves. Se nós mudarmos? If we change. Para voltar ao que Deus quer que sejamos. And go back to what God wants us to be. Eu vou fazer uma pergunta para você. I'm gonna make you a question. Se você é filho, if you're a child, a son, or daughter, or daughter. E você agrada seu pai. And you please your parents. Se você é um filho, uma filha exemplar. If you are a daughter or a son, that is an example. Irrepreensível. Irrebukable. E você pedir alguma coisa para o seu pai. And you ask something to your father. O que você acha que o seu pai vai fazer? What do you think he's gonna do? Não ouvi. Didn't hear. O que você acha que o seu pai vai fazer? What do you think your father is gonna do? Você tem coragem de negar um pedido do seu filho se ele for essa pessoa que eu descrevi? You have the courage to deny a wish from your kid if he's like that? Nenhum pai tem coragem. No father. Se nós, if us, andarmos nos caminhos do Senhor, walked in the path of the Lord, não haverá limites para aquilo que o Senhor fará através de nós. There will be no limits to what God can do through us. Os olhos de Deus estão sobre o seu povo. The eyes of God are on top of his people. Deus não está preocupado em punir o ímpio, irmãos. God's not worried about punishing the unjust, the unrighteous, the wicked. Deus não está preocupado. God's not worried. Deus está preocupado com o seu povo. God is worried about his people. Com seus filhos. His kids. Você se preocupa com os filhos do vizinho? Do you worry about the neighbor's kids? Você se preocupa com os seus filhos. You worry about your kids. Pois Deus se preocupa com os seus filhos. So God worries about his kids. Nós precisamos sair da fase de adolescência espiritual e ir para a fase adulta espiritual. We need to leave the teenage phase spiritually and go to the mature adult phase. Para que a gente queira ser como Deus. So that we want to be like God. Não ser um Deus, mas ser como Deus. Not be a God, but be like God. De fato, Deus promete. And God really nesse promises, texto, in this text, se o meu povo, if my people, se converter, change, convert. Se o meu povo me buscar, if my people seek me, ele diz, eu ouvirei dos céus. Says, I will hear from heaven. Essa é uma promessa firme de Deus. Eu ouvirei dos céus. This is a firm promise of God. Eu ouvirei dos céus. I will open the heavens. Que mais Deus vai fazer? What else is he gonna do? Vamos ficar em pé? Let's stand up. O que Deus vai fazer? What is going to do? Deus vai ouvir os céus. God will hear the heavens. Perdoar os pecados. Pode ficar em pé, vamos. And forgive the sins. E vai vir. E vai sarar. And he will come and he will a heal terra. The earth. A cura para a terra. There's healing for the earth. Quando eu falo cura, estou falando que Deus pode mudar as maldições da nossa terra. When I talk about healing, I'm talking about how God could change the curse of our earth. Deus pode abençoar a terra aqui, nesse caso, pode simbolizar a tua casa. God could bless us, and the earth could mean your house. Pode simbolizar o teu trabalho. It could symbolize your job. A tua igreja. Your church. No mesmo nível, na mesma esfera em que os pecados podem
contaminar. In the same way that sins can contaminate. E trazer maldição. And bring curse. O poder de Deus. Power of God. Trazido pelo arrependimento. Brought by repentance. E conversão. And conversion. Traz cura. Brings healing. Traz restauração. Brings restoration. A terra pode simbolizar o teu relacionamento, teu casamento. Earth could be your relationship, your marriage. Teu relacionamento com teus filhos, relationship com teus with your pais. Kids, with your parents. Deus pode curar. God could heal. Deus pode restaurar. God could restore. Deus pode levantar. God could raise. Deus pode fazer algo extraordinário. Could do something extraordinary. Como Deus está fazendo na nação de Israel. Like God is doing in the nation of Israel. Você crê que Deus é fiel? Do you believe God is faithful? Eu creio que Deus é fiel. I believe he's faithful. Eu creio no Senhor Deus. I believe in the Lord God. O Senhor Deus é um sol. He's Ele é um escudo. Ele não he's nega bem algum aqueles que andam na retidão. He doesn't deny any good anyone. Ele é fiel. He is faithful. Diga comigo, Deus é fiel. God is faithful. Você crê que Deus é fiel? Do you believe God is faithful? Diga mais forte, Deus é fiel. God is faithful. Ele promete, Ele cumpre, irmãos. He promises and he fulfills. Como está o teu relacionamento com Deus? How is your relationship with God? Você já viu Deus? Have you seen God? Você pode ver Deus não somente num sonho. You could see God not only in a dream. Você pode ver Deus através dos seus olhos da fé. You could see him through your eyes of faith. Você pode dizer na sua oração, Deus, eu quero te ver. You can say in your prayer, God, I want to see you. Está entendendo isso? You understand that? Revela-te para mim, Deus. Reveal yourself to me. Não fique andando como se Deus não existisse para você. Don't walk around as if God didn't exist to you. Não sinta-se como alguém desprezado por Deus porque você está passando por lutas e tribulações. Don't feel rejected by God because you're going through troubles and tribulations. Quem sabe você está passando por isso. Who knows, maybe you're going through that. Por consequência de você ter pecado contra Deus. Because of consequence of you sinning against God. Ou por ter abandonado a Deus. Or for having abandoned God. Ou por querer ser independente como o filho pródigo. Or for trying to be independent like the prodigal son. Mas tem uma coisa com o filho pródigo. There's something with the prodigal son. Ele disse, eu vou falar com meu pai. Said, I will talk to my father. Vá falar com seu pai. Go talk to your father. Ele planejou o que ele ia dizer. He planned what he was going to say. Eu vou dizer, pai, pequei contra os céus e pequei contra ti. He said, Father, I've sinned against you and against the heavens. Eu não sou mais digno. I'm not worthy anymore. Mas trata-me como um dos teus empregados. But at least treat me as one of your employees. E o pai, você sabe, recebeu o filho de braços abertos. And as you know, the father received him with restaurou, open arms. Restaurou a posição do filho. Restored his position. Não é maravilhoso? Is that not wonderful? Deus quer restaurar a tua posição. God wants to restore your Deus quer restaurar a tua vida. He wants to restore your life. Talvez você esteja no seu relacionamento com Deus como se estivesse num deserto. Maybe your relationship with God is as if you were in a desert. É tempo de voltar a sentir a presença de Deus, queridos. It's time to go back and feel the presence of God. Tempo de amar a presença de Deus. It's time of loving the presence of God. É tempo de buscar a Deus. It's time to seek God. Se você busca a Deus, Ele trabalha por você. If you seek God, He works for you. Vai, fale com Ele. Talk to Him. Fale com Deus. Talk to God. Ore a Deus. Pray to God. Busque a Deus. Seek God. Entre nessa atmosfera. Entre nessa atmosfera. Enter in this atmosphere. De estar na presença dele. Of being in his presence. Porque ele quer falar com você. Because he wants to speak to ele you. Quer andar com você. He wants to walk with ele you. Quer estar com você. He wants to be with you. Ele quer te abençoar. He wants to bless ele you. Quer te sarar. And he wants to heal ele you. Quer sarar a tua alma ferida. And he wants to heal your broken soul. Deus, em nome de Jesus. Jesus, in your name. Oh, Pai, nós queremos, Senhor, que o Senhor apareça para nós. Father, we want you to appear to us. Aparece para nós, Senhor. Appear to us, Lord. Ouve a nossa oração, Senhor. Eu oro nessa noite, Deus. Perdoa os nossos pecados, Senhor. Perdoa, Senhor, nossa indiferença, Senhor. Oh, Deus, faz-nos ter sede de Ti outra vez, Senhor. Nós queremos, Senhor, sentir a Tua presença. We want to feel your presence. Queremos ser este lugar escolhido por Ti, Senhor. We want to be that place chosen by you, Lord. Para sacrifício. Of sacrifice, para adoração, of worship, para
que a tua presença se manifeste, Senhor. So your presence will manifest. Vem manifestar-te neste lugar, Senhor, salvando vidas, saving lives, libertando pessoas, freeing people, dando alegria, bringing happiness, dando paz, bringing peace, em nome de Jesus, in Jesus name, em nome de Jesus, in Jesus name. Amém, Jesus. Amen. Aleluia. Amém, queridos. Amen. Vamos adorar o Senhor. Vamos cantar uma canção. Let's worship the Lord. Let's sing a song. Vamos cantar essa música, Se Eu Me Humilhar. Neste lugar, o Senhor é real. Vou dar oportunidade, se você quer entregar dízimos e ofertas, você pode fazer nesse momento. Pedir que alguém, por favor, pegue os envelopes e distribua. Se alguém puder pegar os envelopes aqui e distribuir, eu agradeço, irmãos. Obrigado.
me humilhar diante do teu altar e sacrificar aquilo que me custa, tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Mais vale um dia no centro do teu querer que toda a vida sem jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, minha herança.
queridos, nós chegamos ao fim deste culto. We have reached the end of the service. Não vá embora sem comer pizza com a gente. Don't leave without eating pizza with us. Eu já tá pago, né? Because it's already paid. Então tem que comer. Se não comer, so then we need to eat it. Vai perder, né? We're gonna lose it. Quer lembrar domingo que vem é o dia do nosso batismo, hein? Ok? And then we have the baptism next Sunday. Queremos casa cheia. Convide seus amigos. Convide pessoas para esse momento especial na vida da igreja. Amém? Invite people to witness this special moment of the church. Não esqueça disso. Ore pelas pessoas que vão se batizar. Amém? And pray for the people that are going to baptize. Às vezes o inimigo luta para que eles não se batizem, né? Sometimes the enemy fights so that they won't baptize. Mas a água vai estar quentinha em nome de Jesus. But the water is going to be warm. Amém? Vai ser uma bênção maravilhosa o culto domingo que vem. It'll be a great blessing next week. Queremos agradecer a presença de todos, a família da Emily. We want to thank the presence of everybody, Emily's family. Deus guarde na viagem que eles vão viajar os Estados Unidos inteiro. Vacation. Antes, agora na hora de encerrar, vamos orar pelo Nicholas, hein, cá, Nicholas. We also would like to pray for Nicholas. Nicholas vai numa viagem. Nicholas is going na sua escola, que é uma viagem missionária, né? It's a missionary trip. Vamos orar por ele. Let's pray for him. Amém. Amen. Senhor, em nome de Jesus, toma a vida deste varão. Lord, in your name, take this brother's life. Guarda ele de todo mal. And keep him from any evil. Abre portas para que ele possa falar de ti naquele lugar, Senhor. Open doors so he could witness about you. Ó Deus, que as coisas que ele vá fazer lá, Senhor, the things that he does down there, Lord, sejam guiadas, may be led, e controladas, and controlled, pelo teu Espírito, by your Spirit, em nome de Jesus. In Jesus' name. E que o sangue de Jesus, now the blood of Jesus, cubra este menino, cover this boy, na mente, in his mind, no coração, his heart, na alma, his soul, no corpo também. Also his body. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Pelo poder do sangue de Jesus. For the power of the blood of Jesus. Tudo que o inimigo, anything that the enemy, tem planejado, has planned, seja desfeito, may be undone. Pelo poder do sangue de Jesus. By the power of the blood of Jesus. Fora em nome de Jesus. In Jesus' name. E que teu Espírito Santo, Senhor, and that your Holy Spirit, pelo poder do sangue de Jesus, for the power of the blood of Jesus, cubra ele, Senhor. Cover him, Lord. Fortaleça ele. Strengthen him. E use para tua glória, and Deus. Use him for your glory, Lord. Pelo poder do sangue de Jesus. For the power of the blood of your... Manifesta o teu Espírito. Manifest your Spirit. E o teu poder. And your power. Para a glória do Senhor. To the glory of God. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Amém? Amen. Missionário. Missionary. Aê, garoto. Deus te abençoe. Dê um abraço em 40 pessoas. Libere a palavra de vitória sobre essas 40 pessoas. Amém. Muito obrigado. Amen. Thank you.